prazer que eu estou aqui na New Woman para nós falarmos um pouco do outono e inverno da New Woman, que é essa loja que tem já uma tradição tão longa aqui em Porto Alegre. Eu estou junto com a Andréia Pedreschi. A Andréia, que é filha da Beth, que sempre esteve aqui conosco, e sobrinha da Lu. Deia, é um super prazer. Oi, gente. Aqui, não prazer é? É meu. E a Deia sempre nos apresenta todas as produções da New Woman, porque ela tem esse corpaço, esse cabelo lindo. Nada é, que bom cabeleireiro numa maquiagem não ajeite, né? Não é? Deia, vocês estão com tudo com o lançamento, receberam peças isso. Lindas. Maravilhosas, né? Carinha. Começando bastante. Esse jeans, né? Que é básico, né? É. A gente pode olhar, ele aparentemente não tem nada demais. É um vestido, mas é uma peça assim, ó, que tu usa, como a mãe diz, da manhã à noite. Não, que tu sai, tu vai do trabalho, tu pode super, até estender pra olhar. Vai ao cinema, né? Não, tá linda. E aí? Pra aquelas mais ousadas, ó. Pode abrir. Um botãozinho. Em cima e embaixo também. Vira pra gente ver ele atrás. Olha. Que ele é bem evasê, bem feminino, com o pé de moda. E eu tenho tamanhos também dele, super, né? Super confortável, não é? Super, porque ele tem stretch, então ele não te aperta, tu não claro. Fica assim comprimido. E eu acho que até ele dá assim uma boa modelagem. Exatamente. Ela não precisa, ele marca a silhueta, não, mas é bom. Bem arrumada. É super bem arrumada. Super confortável, que é a tendência agora, né? A claro. Moda confortável. E a pessoa tem que se vestir pra ela se sentir bem, né, cara? Com certeza. Claro, eu tenho bastante coisa pra mostrar pra vocês. Eu vou mostrar coisas lindas agora. Então, eu tá. Já volto Vamos com lá. Outro look. Vamos lá. Bom, agora a Deia vem com uma calça, que é aquela que todo mundo tem que ter. Que é uma bela flare preta, não é a Deia? O que é o corte dessa calça, Deia? Exatamente, ela é maravilhosa e pode não parecer, mas ela é ela super é tipo confortável, milanca, porque né? Ela tem stretch também. É. E ela tem um recorte aqui, gente. A calça flare, ela tem o poder de alongar a mulher, não é? Exatamente. De deixar a gente alta, magra, não que é bem. A gente fica mais esguia, fica um pouco mais alta com esse tipo de calça, não, é verdade. Tá linda essa calça. E a blusa, então, nem se fala. A blusa é maravilhosa. A blusa é maravilhosa. É. Ela tem uma mistura de dois tecidos. De dois tecidos. É? Aqui é como se fosse uma seda. Aliás, isso é muito moda também agora, a mistura essa dos mistura, tecidos. É? Exatamente. A gente está trabalhando bastante com isso, nós temos várias peças aqui, uma mais linda que a outra, cara. Você tem que vir conferir, isso essa é verdade. Essa peça tá maravilhosa e eu vou querer que ela vire de costas. E o charme? Ela é um charme. Meninas, moda também zíper longo. Dá uma olhada aqui, ó. Ai, que linda! E olha aqui, ela tem essa aberturinha estratégica, que claro, sempre deixa a mulher mais feminina. Talvez você precise de uma ajuda para fechar, mas também dá para fechar sozinha. Eu fechei. Linda ideia, quer ver outro? Os outros são mais bonitos ainda, a gente tá arrasando a moda, tem que vir conferir. Eu já volto. Bom, agora pense em uma mulher assim, sofisticada, super elegante, que pode ir a qualquer lugar. É tudo, não entra com essa roupa. Essa roupa é maravilhosa. Olha só. Tudo de bom, né? Olha que peça linda. É uma saia. Essa linda. Saia é cor ecológico. E essa parte de cima é um body. Não. Antigo colar, gente, como a gente chamava. Não, e nesse floral com preto tá linda. Super linda, moda também, mulher, assim, né? uma parte mais sóbria e a outra mais floral pra explorar um pouco mais. Né? Não, e o legal da versatilidade das peças da New Woman é que tu consegue combinar elas com outras peças. Esse colar, esse body aqui, já vai com aquela calça. Com aquela calça, exatamente. Essa... Calça jeans também. Sim, fica lindo. Essa saia, tu pode até jogar uma camisa jeans amarrada, fica maravilhosa. Então são peças que a gente usa, e a Demi disse que o preço dessa saia é super bom. Tem que vir conferir, gente, vocês não vão acreditar. Maravilhoso, tudo de bom. E eu quero ver mais. E se você quer ver pessoalmente, tem que vir aqui na New Woman, na 24 de outubro, bem em frente à igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Tem parquímetro à volta, você não vai ter dificuldade em estacionar. Estou te esperando. Vamos no próximo. Bom, agora a Deia vem com um vestido que eu usaria no domingo de Páscoa. Um clássico, que né? O que você acha? Não, tá olha lindo, só. Deia. A estampa dele tá super fina, não é? E o que eu acho bacana nesse tipo de vestido é que ele contempla qualquer faixa etária. Exatamente. É? Isso é um recado que eu queria passar pra você. A New Woman é uma loja que ela veste dos 25 aos 70, 80, nós temos tudo que é tipo de roupa, nós temos um atendimento especial, nós gostamos de vestir você, nós estamos esperando você aqui para conhecer a nossa nova coleção, na nossa casa, em frente à Igreja Auxiliadora, tenho certeza que você vai gostar de alguma coisa. Não, está imperdível, não é? Maravilhoso, né? Semana que vem é claro que ela vai estar aqui comigo,
E a gente vai ter que usar essa modelo para mostrar as roupas para vocês. Só para vocês. Como a gente vê a roupa vestida, não é? Daí eu quero te dizer que eu adorei te ter aqui comigo. Ah, eu adorei mais ainda. Tô um pouco nervosa, a gente peça desculpas. Não, mas eu vou melhorar. Tá bom. Filha e sobrinha de quem é vai estar nervosa. É. Rainha, muito obrigada. Obrigada. Tá? As roupas estão lindas, a coleção está linda. Vem conferir. A gente quer convidar vocês para vir aqui na New Woman conferir. Convidar não. Vamos intimar. Intimar. Todo mundo intimar. Tem que vir. Eu tô te esperando. A gente volta direto aqui da New Woman para mostrar toda a coleção de outono e inverno. Até lá.